Não, pode. Quer que vê o grano? É. Nossa, mano. Olha lá, deixa eu ver. Opa! Jesus! Acabou? Acabou. Gente, agora faz aqui pra fazer. Tá aí, quase uma borboleta. Bota no álcool e mostra. Quer que vê o grano? É. Nossa, olha lá, deixa eu ver. Opa! Jesus! Acabou? Acabou. Gente, agora faz aqui pra fazer. Tá aí, quase uma borboleta. Bota no álcool e mostra.